Fala sério, Frank. Não ficou boa. Não ficou boa. Esses soldados filhas da puta estavam investigando o que aconteceu aqui. Parece que todo mundo estava esperando as vendas da Black Friday, mas o preço foi mais alto do que eles esperavam. Porra, é essa que eu tô olhando. Os soldados não fizeram isso e os zumbis com certeza não fizeram isso. Então, que merda tá acontecendo aqui? Ai, meu Deus! Olha só isso! Eu tô tentando entrar aqui faz semanas! Puta que pariu! Ei! Ei! Que porra é essa? Sai daqui! Calma aí, parça! Tem foto pra todo mundo! Ei, ô, amiguinho! A cena é minha, cai fora! Você é o Frank West? Você é o herói de Willamette? E aí, meu nome é Darcy. A gente devia trabalhar junto, sabe? Dividir a história. Certo. É, sério, cara. Você tem que conhecer a minha namorada. Digo, editora. A Paula. Ela tem um podcast. Um podcast mega boca. Tá investigando esses obscures há semanas. Obscures? Esse é o nome dessa unidade? É. A Paula sabe tudo deles. Quer saber? Na verdade, eu ia adorar conhecer a sua namorada. Cadê ela? Eu acho que ela tá na prefeitura, em Old Town. É, fala com ela. Pô, eu mal posso esperar pra ver a cara dela quando souber que eu botei o Frank West pra trabalhar pra gente. Cara! É, vai ser bacana. Te vejo por aí. Bom, Willamette, você certamente ainda tem muitas surpresas. Então esse cara, o Brad Park, diretor do DCC, disse que é um surto em Willamette. E a fofa da Vequinha Chu já tá lá, conseguindo um furo. Meu furo. Então estamos sobrevoando Willamette e BUM! Um foguete atinge a gente. Eu logo descubro duas coisas. Primeiro, a Vicky já tá aqui há duas semanas. Ela se interessou por esse grupo paramilitar e no que tá acontecendo na entrada do shopping, que... E essa é a segunda coisa que eu descobri. E é a coisa mais sangrenta, feia e estranha que eu já vi. Definitivamente não dá manchete. Depende da revista.
Então, o Obscures não é o único grupo agindo na cidade. E não é por caridade. Eu vou para Willamette. Talvez eu descubra o que eles querem. E quem está financiando. Dedos cruzados. Ele mesmo. Mas eu também atendo por... Ei, babaca, o Frank quem? É, eu sou a Paula, do Evangelho Morto-Vivo de Paula. É o meu podcast zumbi. O Darcy me deu seu número. Ai, ai. Então, você tem alguma coisa pra mim? É, me encontre no departamento de arquivos na prefeitura. É pela porta dos fundos. E, Frank, venha sozinho. Caralho, que fãs esquisitos. Você! Vem aqui me dar uma ajuda! Tem tipo 1 milhão de zumbis lá fora. E eu vou passar por cima deles. Me ajuda um segundo? Com o quê? Vamos usar a criatividade. Pega aquele diagrama pra mim, vai! Tá bom! Vamos montar essa máquina juntos. Olá, querido. Anda logo. Uau! Você nunca fez isso antes, fez? Eu só fiz mecânica pra pegar mulher. Bom, acho que tenho mais chance sozinho. Tudo bem, toma aqui. Você testa. Valeu. Tanto faz. Vou abrir o portão pra você. Se é pra chegar na prefeitura, que seja com estilo. Isso parece um tanto quanto pertinente. Volta pro Kansas, Dorothy. Parece que o Obscuro esteve aqui, mas eles devem ter saído correndo. Bom, a Paula disse que a porta ficava nos fundos. Frank! Aqui! Você é a namorada do Darcy? O que tá rolando, hein? Sou a editora dele. E aqui era um posto do Obscuros até 40 minutos atrás. Espera um minuto. Você é a Paula? Você soava completamente diferente no rádio. Ah, é. Essa é minha personagem. Personagem? É, eu vi que ninguém prestava atenção em mim se eu não gritasse o tempo todo. E até que é divertido. Então, se tiver pronto pra ouvir, talvez devesse dar uma olhada e ver o que o Obscuro estava fazendo por aqui. Tá certo. Eu vou. Obrigado.
carro virado, carro no telhado. Você sabe o que é isso? Um rastro de destruição que o Obscuro estava seguindo. Eu não consigo ver nada aqui. Aqui diz que eles têm um posto de reconhecimento em cima da farmácia do Todd. E o que exatamente eles estão reconhecendo? Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Fotojornalista Frank West na área. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Cadê o meu caderno? Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Qual é? Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal. Ah, não dá. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal. Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal.
Parece que o Obscuro estava vasculhando os arquivos de metal. Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Não ficou boa. Ahá! Os arquivos de metal foram limpos, mas talvez tenham deixado alguma coisa passar. Os registros de água e esgoto sumiram. Esses esgotos vão bem fundo. Sabe lá o que rasteja embaixo. Estão procurando alguma coisa. E parece ser perigoso. Você sabe alguma coisa desse posto em Dog's Drugs? Sei. Tem um atirador acampado lá há semanas. Beleza, eu vou lá conferir. Beleza. Só pra você saber, todos os 512 assinantes do meu podcast vão ficar super empolgados com a gente trabalhando junto. É. Eu estou com certeza. Até mais. E aí, Brett. Então, os nossos amigos mercenários estão se chamando de Obscures. Esses caras não costumam manter o mesmo nome entre uma operação e outra, mas vou pesquisar. Por falar em operações, eu acho que eles estão tocando uma caçada humana ou algum outro tipo. Fique ligado. Deixa comigo. Bem, Dog's Drugs aqui. O posto de observação deve ser no segundo andar. Agora eu só preciso chegar lá. Os zumbis fizeram isso? Ok, o que temos aqui? Tenho que chegar mais perto. Eu não consigo identificar quem é.
Talvez devesse tentar outro ângulo. Tranquilizantes para animais de grande porte. E alguns estão vazios. Caralho! Nenhum zumbi pode ter feito isso. Bom, eu espero que não. O que quer que eles estejam caçando, está caçando eles também. Recuar. Suas ordens são para recuar. Não entre em combate. Parece que estão enfrentando alguma coisa. Será que dá pra gente ouvir? Abortar missão. Repito, abortar a missão. Todas as tropas devem recuar até o quartel dos bombeiros. Reagrupar e reequipar. Entendido? Vamos isolados. Vamos! Filha da puta, quem ainda estiver vivo, volte ao quartel dos bombeiros. Repito, recue ao quartel dos bombeiros. Agora, porra! Que merda esses caras estão procurando? Eu acho que eu sei pra onde eu tenho que ir agora. E é Paula. Enquanto estiver aí, preciso que vá atrás de algumas histórias pro podcast. Se eu estiver perto, eu dou uma olhada. Beleza. Tô mandando o que eu consegui. Vai fundo, Apóstolo Frank. Apure a história. Encontre a verdade. Te ligo depois. Mas não tem obscuros aqui. Eles devem ter saído correndo. Mas pra onde? Não tem. Sem a chave. Legal, dá pra fazer. Vamos ver o que tem na caixa. Tá, Frank. Você tem responsabilidade para usar um desses? É, foda-se.
Bom, esse devia ser um ponto para onde o Obscurus recuaria. Então quem trouxe esses zumbis? Ou melhor, o quê? Alguma coisa comeu a cara dele, pendurou ele ali. Quatro postos de vigilância. Prefeitura, apartamento da drogaria, quartel dos bombeiros e ferro velho. Parece que mais de 100 soldados já morreram caçando essa coisa. Puta que pariu. Eu tenho que chegar ao ferro velho. O que quer que seja essa coisa, ela realmente odeia o Obscurus. Tinha uma abelha em você, então... De nada. Frank! Merda. Paula, eu... Já ia te ligar. O ferro velho tá cheio de soldados do Obscurus. É, eu já ia... É, por que você não fica aqui e me dá cobertura? É? Boa ideia. Conta comigo. Legal. Você viu a... Vamos terminar todos!
Afirmativo, estaremos lá. Certo, anda logo. Foram atacados por um grupo armado ontem. Mataram dois dos seus homens. Um homem e uma mulher. Oficiais há 10 anos e amigos. Sei onde vão atacar vocês. Eu sei quantos vão e o nome do líder. Sei onde escondem a comida. Com essa informação, dava pra evitar um monte de mortes. O que você quer? 30 minutos, não oficial. Que porra você tá fazendo, Vic? Comandante, encontrei esse civil bisbilhotando um dos nossos computadores. Darcy. Coloquem ele sob custódia. Deem algo para comer e um banho. Sim, senhora. Senhorita Shu pode fazer suas perguntas. Tenente, ela vem conosco. No que você está se metendo, Vicky? Senhor West, é uma vergonha que você não esteja sendo tão útil quanto sua amiga. Tem um jeito nele. Que merda. Ele é só um espiãozinho de merda. Peraí. Vamos sentar e conversar sobre isso, tá? Esse cara vai me transformar em churrasquinho! Filha da puta! Merda! Consegui me passar pra trás ficando amiga desses malucos? Frank, aqui! Aqueles cretinos levaram o Darcy! Você viu pra que lado eles foram? West Ridge, eu acho. Você vai atrás deles, né? Vai salvar o Darcy? Provavelmente, mas não de propósito. Beleza. Eu vou ver se eu descubro aonde eles iam. Vai, eu te ligo quando eu souber de alguma coisa. Já tô de saco cheio desse clubinho de notícias amador. Eu tenho que me concentrar no que tá acontecendo aqui. Upsco. É melhor é investigar isso. É sério isso? Alô, Paula? Frank,
Old Scully montou uma armadilha na represa. Vão pegar ele lá. Sério? Bom, eu vou ter que ver essa merda. Até mais. Espera, Frank, me diz... O que vocês querem aqui? Quê? O que você tá fazendo aqui, garoto? Mas que porra você tá falando? O que eu tô fazendo aqui? Esses porcos me drogaram e me arrastaram até aqui. Você é fotógrafo? Sou, trabalho na National Geographic. Me mandaram aqui pra fotografar os vermes da região. Mas olha só, encontrei vocês. Ótimo. Dois. Sem comida, mas já mandaram duas merdas de repórteres. Opa, espera aí. A Vicky esteve aqui? Ela tá com você? Na verdade, não. Eu sou meio que o professor dela. Então foi você quem ensinou ela? Teoricamente, sim. Escuta. Somos só pessoas boas e honestas. Antes disso, eu era fazendeiro. Digo, tem encanador, leiloeiro, açougueiro. Agora somos soldados. Frank! O mundo não é o mesmo. Você quer ficar em Willamette? Quer tirar suas fotos? Vai ter que ser um soldado também. Meu soldado. Essa puta da Vicky. Eu recebi ela. Dividi nossa comida com ela. Então ela veio cheia de perguntas. Sobre nossos ataques contra esses militares cuzões. O quê? Onde? Quantas armas a gente tem? Achei que quisesse ajudar. Agora... Meus homens estão lá fora, presos numa porra de emboscada. Porque eles sabiam que a gente estava chegando. Tá, tá bom. Eu entendi o problema. Deixa a Vicky por minha conta, tá bom? Só que eu vou precisar de um favor em troca. Como sempre. Tenho que entrar naquela represa. Espera, me escuta. Eles estão armando alguma coisa e eu tenho que descobrir o que é. Bem... Frank... Só quem sabe como se meter naquela represa é minha engenheira, a Hammond. Ela estava liderando aquele ataque. Aquele que a sua amiguinha entregou a gente. Escuta, eu sou a sua melhor opção, tá bom? Deixa eu ir lá e dar um jeito nisso. O que fazer? Beleza, deixo sim. Deixo sim. Mas ei... Não cague a porra toda, West. Você é um dos meus agora. Dá os detalhes pra ele. Frank, Key, vamos conversar. Tá bom. Qual é a história? Hammond levou alguns soldados pra Willamette Junior High. O Obscurus encurralou todos lá. Os tiros não começaram, mas logo isso vai mudar. Eu não entendo.
Por que vocês estão cutucando justo aquela onça? Não tem outros suprimentos que poderiam roubar? Tom quer mandar uma mensagem. Isso que eu entendi. Olha, Raymond é foda, mas não vai aguentar muito tempo. Melhor ir lá logo ou o Tom vai tacar a pedra em você também, sacou? Certo. Junior High, estou a caminho. O Tom pode ficar com as varas curtas dele, obrigado.